Bem-vindos ao canal Cerveja Fácil e hoje um dica fácil, meio review de equipamento, enfim, de um carinha muito simplesinho, mas que pode te ajudar a ter mais opções na hora de utilizar esses mini cilindros Soda Stream. Isso aqui vale muito a pena, eu gosto demais, tem vários acessórios, tanto a estação de recarga como reguladores. Só que, cara, eu já perdi as contas de quantos reguladores mini reguladores eu já quebrei, porque que nem copo de vidro, caiu no chão já era. Eu tenho até um aí que ele funciona, só que ele não mostra nada, é tudo no olhômetro, eu meio que vou servindo a cerveja e decidindo se precisa de mais ou menos pressão, é desse nível. Infelizmente esses carinhas aqui são muito frágeis, cara, não aguenta nenhuma porradinha. Daí eu tava olhando lá no AliExpress algumas novidades do mercado cervejeiro e eu encontrei esse carinha, que vai te possibilitar adaptar um regulador grande. Que isso aqui aguenta porrada. Isso aqui aguenta porrada mesmo. E daí você vai ter mais uma opção na hora de servir. Esse carinha, ele vai adaptar a rosca T214, que é do Soda Stream, para o padrão que a gente usa aqui no Brasil, que é o CGA320. Você tem que ficar de olho, porque eu já tinha comprado isso há um tempo atrás, só que eu comprei o errado, de outro padrão. Me empolguei e não olhei direito. E é isso que acontece. Para você instalar é um pouco chato. Tá, porque você tem que rosquear aqui dentro. Você não pode rosquear no Soda Stream primeiro, porque ele aciona automaticamente a válvula do Soda Stream. Então vai começar a vazar tudo. Então você tem que colocar primeiro nesse cara. Você precisa de uns alicates. É bem chatinho mesmo. Mas enfim, você vai conseguir. Eu coloquei veda da rosca porque é importante. Você dá um aperto aqui e depois com uma chave você dá um aperto maior, tá? E daí tá aqui essa árvore de Natal. Mas vamos lá falar de vantagens e desvantagens de utilizar essa adaptação e montar um sistema meio maluco que nem esse, né? É um adaptador baratinho até, vai. Você vai pagar uns 50, 60 reais, só essa pecinha, tá? Daí você vai ter que ter o resto, né? Enfim, não é uma solução tão careira assim, beleza? Outra vantagem é que esses reguladores aqui são bem mais resistentes. Esse aqui é muito grande, tá? Esse aqui eu já tinha faz muitos anos e, enfim, tava até com o Edu lá, eu peguei. Ele aguenta muito mais, daí se você precisar, você consegue achar manômetro para você substituir os reloginhos aqui se quebrar, entendeu? Isso já é bem mais interessante, porque uma coisinha dessa, você paga 200 pau, 150, sei lá, quebrou, comprou outro, né? Você não consegue consertar. E tem uma outra questão, é que ele tem um ajuste bem fino, reguladores normais, tá? Para cilindros grandes. Ele tem um ajuste bem mais fino, você consegue ter mais precisão. E outra coisa é que você consegue saber a pressão que está no cilindro do Soda Stream. Esse pequenininho, ele não mede nada. Ele não mede a pressão interna, ele só mede a saída, né? E com esse carinha você consegue saber, claro que não é uma medida perfeita de volume, tá? E sim da pressão. Mas a pressão fica constante durante muito tempo. Quando ela começa a acabar o CO2, daí a pressão começa a cair. E daí pelo menos você tem uma certa previsão de quando que você tem que recarregar o cilindro Soda Stream. Isso também é interessante porque você consegue perceber algum vazamento, cara.
que eu já deixei vazar esse cilindrinho aqui, não tá contado. Às vezes até viajando e tal, e você não percebe que tá com vazamento, a pressão tá caindo, daí quando você vai tentar tirar seu chope, acabou. Acabou e você tá na praia, você não tem o que fazer, você não tem como servir mais a sua cerveja. E é bem triste isso. Então aqui você consegue mais ou menos saber se tá tendo algum vazamento, se a pressão interna do cilindro tá baixando, né? Eu acredito que isso aqui é uma adaptação técnica de emergência para que você consiga utilizar esse carinha. Se quebrar esse mini reguladorzinho, você precisa levar o cilindro para algum lugar. Pelo menos você vai ter uma outra alternativa. Você tira do seu cilindro grande e leva isso aqui. Beleza, meio que perde o propósito de ser portátil, mas ainda assim funciona. Claro, vamos para desvantagens. Primeiro é isso aqui, né? Eu até amarrei aqui para não ficar com. Mas isso aqui é uma árvore de Natal. Isso aqui é enorme, cara. Isso aqui é enorme. Outra desvantagem é que é difícil manter isso aqui em pé. Quer dizer, consegui. Mas qualquer plic, caiu, já era. Então, e bater o relógio, bater essas coisas não é interessante, não. Então é difícil, você vai ter que deixar amarrado, ou como eu faço, que é deixar deitado no chão mesmo, foda-se. Foda-se. Deixa deitado do lado do barril, do keg, serve. Beleza, o CO2 vai tranquilo. Eu deixo no chão para não ter risco de cair as coisas, né? Não deixa as crianças mexer. Mas enfim, você pode amarrar do lado do seu post-mix, do lado do barril, então fica um pouco mais fixo, né? E um cilindrinho desse aqui, você consegue servir de boa uns 60 litros de breja, tá? Então é bem legal mesmo. E ó, a desvantagem é que perde toda a portabilidade. Isso aqui numa mochila não vai caber tão bem, não, velho. Mas é claro, dá para achar uns reguladores um pouquinho menores, né? Um pouquinho mais leves. Esse aqui é troglodita, mas ele funciona muito bem e já tem a regulação aqui, ó. É bem legal. Enfim, eu acho que é uma opção para você que já tem um cilindro desse, tá? Eu não montaria um sistema inteiro do zero com essa pecinha, com um regulador grande, né? Eu não faria isso. Mas você que já tem, é fácil você adaptar para um regulador normal que você tem de CO2 e tal. Isso aqui, com certeza. Quando eu for viajar, fazer alguma coisa, eu vou levar, porque esse aqui, esses aqui pequenininho, baratinho, não dá para confiar não, cara. Se for viajar de carro, tal, não vai ocupar tanto espaço. Agora, se for de busão, mochila, essas coisas, daí já não compensa, tá? Mas na verdade é assim, fala real. Eu esbanjando, né? Eu sou rica! Compensa mais isso aqui, cara. Esse regulador, esse cilindrinho de CO2, ele tem a capacidade de umas 700 gramas, é bem pequenininho, portátil e já você consegue encaixar direto nesse regulador. Então é bem interessante. O problema é que esse aqui é um pouco mais caro, tá? Mais caro do que o da SodaStream e tem quase a mesma capacidade. Só que ele já vem com a rosca CGA 320. É difícil de achar, mas tem lá na Getel. Eles estão com um kitzinho show de bola, dá para você pegar e tem cupom Cerveja Fácil para dar uma economizada. Então, fica a dica aí para você. Eu acho que esse aqui é legal para caramba, mas não, você precisaria de outros adaptadores para utilizar esses carinhas aqui. Enfim, tudo precisa de adaptador. Enfim, é tomada de três pino com gambiarra para ligar árvore de Natal. Enfim, é mais uma opção, é muito legal conhecer produtos diferentes que podem te ajudar em cenários diferentes. Por isso que eu faço questão de pegar esses equipamentos lá da China, do AliExpress, e trazer um review legal aí para você, para mostrar possibilidades. E você decide o que vai ser melhor para você, qual o sistema que vai fazer mais sentido, barará, biriri. O boleto é seu, amigão. Mas uma coisa que sempre vale a pena é você estudar sobre carbonatação forçada, entender muito mais sobre cilindro de CO2, pressões, como faz a carbonatação certinha, montar um sistema de extração de chope sendo uma geladeira, um sistema dentro da geladeira, como um Kiser, um Kegerator, ou uma chopeira maravilhosa, bem desenhada, do jeito que ninguém ensina por aí não, do jeito que é a prova de fogo. Vamos lá em cervejafácil.com, porque tem esse curso maravilhoso, o nosso curso favorito aí de muita gente que tem ajudado cervejeiros aí do Brasil e do mundo, porque tem uns caras de Portugal que fica maluco querendo essas aulas aí que ajudam tanto, tá bom? Então tem link aí. E é isso. Vamos antecipar o Natal.
servindo muito chope. Tá bom? Um abraço e boas brejas. Isso aqui é uma arma, cara. Se der discussão no churrasco, ó, você já tem uma arma letal. Falou.